Meus amigos, galera aí, pega de boa, grupo dos amigos, boa tarde aqui. Mais uma vez, estamos aqui no sítio Queimada da Ema, município de Campina Grande. Hoje nós estamos aqui na casa de uma família aqui, de seu Inácio, Dona Maria de Lourdes, que aqui são integrantes de três pessoas, José, filho deles, para entregar essa cadeira de roda para seu Inácio, que está necessitado hoje. Em nome de todos os inscritos aí, agradecer o rapaz que doou essa cadeira, a Cício, lá do sítio Marinho, município de Caturité, a Loura, sua irmã, que fez essa doação. Nós tá aqui, ó, entregando. Que Deus abençoe vocês. Vamos passar aqui para seu Inácio, que ele vai ter uso dela aí, até no dia aí que Deus logo logo vai dar a recuperaçãozinha dele aí, que ele tem dificuldade. Então vamos conhecer aqui seu Inácio e Dona Maria de Lourdes aqui. Dá licença, Dona Maria. Aqui é a Dona Maria de Lourdes, esposa dele. Olha aí, Dona Maria, a gente conseguiu essa cadeirinha aqui para ele. Seu Inácio. Aqui, seu Inácio, aqui, mostra aqui. Conseguimos essa cadeirinha de roda para o senhor. Fica pelo menos para tomar um azinho, né? Pra sair, pra não ficar só aí em cima da cama. Tá aqui seu Inácio. Tá passando por um problema aí, que ele tá com a junta dos pés aqui inchada, não tá conseguindo andar muito. E aqui vai ter utilidade pra ele, né? Seu Inácio tem 70 anos. Já faz muito tempo que ele tá aí. Já faz 2 anos. 2 anos que ele tá na situação. Mais um ano. Já faz 1 ano. Vou fazer um ano Já vai fazer um que ele ano. tá assim, ele tem dificuldade de andar. Mas em nome de Jesus, Deus vai dar a cura dele. E tá ele aqui, não se emociona, não, senhor. Pode ficar tranquilo, viu? Seu Inácio tá um pouco Nervoso. nervoso. Fique tranquilo, viu? Se desespere, não. Em nome de Jesus, Deus vai dar a sua recuperação, viu? Que ele é mais, viu? Ele é médico dos médicos. Então tá aqui, eu tenho nosso amigo aqui, Zé, seu filho, que é o braço direito da família aqui, que fica ajudando sua mãe na luta aí, com seu pai. E tá aqui, Dona Maria, você tem me falado aqui algo para sua mãe, se aproveita você mesmo aqui, pode falar, pedir. Mudar da roupa, a minha mãe, Ele. o botar no chão, o desenho para mim, A o mostra botar ali. no chão, Mostra lá bem pertinho, o baixo. no chão, Pode baixar bem pertinho. botar no chão aqui, no chão, põe no chão, tesão lá dentro. Tá até embaixo, meu tesão. Esse quartinho que ele tava falando aí é banheiro mesmo. Aqui. Tesão que tá demada. Tem o tesão pra xixi. O nosso amigo Zé, ele falou como eu tenho conseguido essa cadeira para o pai dele. Ele falou: não tem como o senhor pedir aí, ver se consegue uma televisãozinha para mim, que ele gosta de usar. Usada mesmo serve. Eles pode ser até usada, ele não quer luxo, pode ser até usada só para ele distrair mais, que quer ele. A televisão que ele tinha está queimada. Até mais, põe E a mão. ali no quarto ali da. Vou mostrar seu mesmo. No quarto ali da sua mãe, ele tava falando para ver se conseguia um guarda-roupa. Que a roupinha deles lá é tudo no chão lá. Cuidado, Sim. Zé. Precisa não, Zé, mostrar não. Cuidado. Tá vendo aí, gente? Eu gostaria de. Tá sem parede, tesão. Gostaria de ter uma televisãozinha aí. Se vocês tiverem uma televisão até usada aí, quiser fazer essa doação para nosso amigo Zé aqui, a gente somos agradecidos aí. Eu agradeço em nome de toda a família. Que Deus venha abençoar vocês. Aqui, o que ele estava me mostrando aqui era ali, ó, o rapaz ali. Era a roupa no chão. Ele pedindo um guarda-roupazinho. Quem tiver um guarda-roupa aí, de boas condições, quiser fazer a doação aqui para Dona Maria, a gente somos agradecidos. Eles são pessoal carente, sim. Tá aqui, ó.
A simplicidade deles, não querem luxo, eles querem só manter tudo no padrãozinho. Se vocês tiverem um guarda-roupa aí usado e quiser fazer essa doação, vai ficar aí na descrição aí o meu contato, vocês ligam aí, que eu tô aqui dando um suporte aqui. Em nome de Jesus, agradeço a todos, a vocês inscritos aí. Compartilhe esse vídeo para mais amigos. Deixe seu comentário, deixe seu likezinho lá. E vamos ajudar a chegar em mais gente. Essa família aqui, esse senhor aqui faz mais de um ano que estava aqui, em cima dessa cama, só deitado. A sua esposa com seu filho dá o banho ali mesmo. Não tem a liberdade de vir aqui na porta. Ele estava aqui sem camisa, eu peço até desculpa, porque é quente o quarto. Tiver também alguém tiver aí próximo, até aqui da região, um ventilador, que puder fazer essa doação, vai servir para ele. Aqui o quarto, aqui a casinha pequena, ela é quente. Vai servir para ele, vai ser de boa utilidade. Vocês façam essa doação aí. Que Deus dará em dobro a vocês. Entendeu? Agradeço a todos aí. Tá aqui em nome de toda a turma Pega de Boi Grupo dos Amigos. A nosso amigo Cício lá que fez essa doação. Ó, já o integrante já quis subir aqui, ó. Mas não é pra tu não, cara. Ó, o integrante aqui, ó. Achou bom a cadeirinha, veio. Vai pra ali. E tá aqui sendo mostrado o que a gente tá recebendo, tá entregando, tá aqui. Vai ser de utilidade pra seu Inácio. Em nome de Jesus, Deus vai dar sua recuperação. Que o que parece ser grande pra gente, não tem jeito, pra Deus é pequeno. Se na hora que Deus quiser lhe pôr de pé, tá aí. E pra honra e glória do Senhor, o nome dele vai ser exaltado. Ele vai dar a sua recuperação. Então, firme e forte, apresente tudo a Deus, que só Ele é quem tem de nos ouvir e nos dar. Viu? Então, galera, obrigadão aí. Obrigado, Cício. Em nome de toda a sua família aí, muito obrigado aí pela a doação aqui da cadeira. Vai servir aqui pro rapaz. Em nome da família aqui, Dona Maria aqui, dá os agradecimentos aí. Valeu mesmo, Zé. E obrigado por ter abrido as portas de vocês pra gente. Toma aí qualquer coisa precisando. Eu vou ver se eu Tá consigo certo. a pomadinha que a senhora falou. Tá Vou ver se certo. hoje, não, minha mãe, porque é final de semana, mas Sim. segunda-feira, qualquer coisa eu mando meu menino vir aqui, viu? Tá certo. Obrigadão, gente. Tchau aí. Um abraço pra todos aí.